Em busca de recursos para manter seu importante trabalho, a APAE de Monte Alto realiza o Bazar do Bem. O bazar acontece nesse sábado, dia 10 de novembro, das 8 da manhã ao meio-dia. Você pode comprar roupas, calçados, acessórios e bijuterias em geral na sede da entidade na rua José Luiz Tárraga, 31, no Jardim Alvorada. Marque a data, Bazar do Bem, neste sábado, dia 10 de novembro, das 8 ao meio-dia, na sede da APAE Monte Alto. E a entidade também oferece uma opção para o almoço de família nos finais de semana. A APAE realiza a venda de 2 pratos, o frango assado e o frango na bandeja. A realização é uma parceria com a empresa Frango Carvalho. O frango assado é o tradicional inteiro com farofa e o frango na bandeja, o frango sem pele e sem osso, com purê de batata, molho branco, catupiry e bacon. Cada prato custa R$ 34,00. Os vales estão disponíveis na Secretaria da APAE ou pelo telefone 3244-3232. Faça sua encomenda antecipada, saboreie um delicioso frango e colabore com a APAE. A entidade atende 200 pessoas com deficiência de Monte Alto e Vista Alegre do Alto. Sou Cibele Maria para o Expresso Notícia, MATV, o novo é aqui. Música.